Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Salve Maria. Queridos irmãos e irmãs, bom dia a todos. Bom dia. Nossa saudação de paz, nossa saudação de bom dia a você também que reza conosco através da Rede Aparecida de Comunicação e TV Cultura. Formamos a grande família de Nossa Senhora. É bom estar onde a mãe está, pois a mãe quer que todos os seus filhos estejam ao seu redor. Meu irmão, minha irmã, estamos celebrando o 30º domingo do tempo comum. Queremos acolher a todos aqui no santuário e a você que reza conosco aí da sua casa com uma bonita e calorosa salva de palmas. A liturgia deste domingo vai dizer para nós que toda relação humana deve se realizar no amor. E nosso coração humano deve continuamente ser banhado por esse amor, carregado de solidariedade, de partilha, de serviço e de compaixão. Além de todas as romarias presentes aqui no Santuário Nacional, queremos acolher a 32ª Romaria Nacional do movimento Coping Brasil, que entrará em procissão com alguns representantes com as bandeiras. Preside a nossa Eucaristia o nosso querido pastor Dom Orlando Brandes e diversos concelebrantes. Com muita alegria, com muita fé, vamos ficar em pé. Com o nosso canto, vamos acolher a procissão. Cantemos com fé, com o coral dos romeiros da Mãe Aparecida. Alegres vamos à casa do Pai e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. Alegria nos vem do Senhor, seu amor nos conduz pela mão. Ele é luz que ilumina o seu povo, com segurança lhe dá salvação. Alegres vamos à casa do Pai e na alegria cantar seu louvor. Em sua casa somos felizes, participamos da ceia do amor. O Senhor nos concede os seus bens, nos convida à sua mesa a sentar e partilha conosco seu pão. Somos irmãos ao redor deste altar. Alegres vamos. Em sua casa somos felizes,
participamos da ceia do amor. Queremos acolher também entre nós Dom Hamilton de Guarapuava e a presença do nosso superior provincial dos missionários redentoristas da província de São Paulo, Padre Marlos Aurélio. Irmãos e irmãs, paz na Terra Santa, na Terra de Jesus, e boas-vindas à juventude no Dia Nacional dos Jovens. Celebremos com fé, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, amor do Pai, a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Cantemos pedindo perdão de nossos pecados. Tende piedade. Coração de Pai sabe perdoar, vosso coração de Filho sabe perdoar, vosso coração de Deus consolador sabe perdoar. Sabe perdoar. Tende piedade, tende piedade, tende piedade de nós, ó Senhor. Tende piedade, tende piedade. Vosso povo é santo, também é pecador. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos conduza à vida eterna. Amém. Com o coração, cantemos os louvores de nosso Deus. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra, seus amados. Com sua mão, com seu folheto, lá no céu, toda a igreja. A vós louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, nosso pão, bem bonito, toda a igreja. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Glória a Deus, glória a Deus, glorificando nosso Deus bendito, nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, vós de Deus Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. Vós que estás junto do Pai, como nosso intercessor, acolhe nossos pedidos, atendei nosso clamor. Glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus, glória a Deus,
Realmente sois o Santo, o Altíssimo Senhor. Com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Glória a Deus, glória a Deus, glória ao nosso Criador. Deus eterno e todo-poderoso, aumentai em nós a fé, a esperança e a caridade, e dai-nos amar o que ordenais, para conseguirmos o que prometeis. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Vamos ouvir o Senhor. Leitura do livro do Êxodo. Assim diz o Senhor: não oprimas nem maltrates o estrangeiro, pois vós fostes estrangeiros na terra do Egito. Não façais mal algum à viúva nem ao órfão. Se os maltratardes, gritarão por mim, e eu ouvirei o seu clamor. Minha cólera então se inflamará, e eu vos matarei à espada. Vossas mulheres ficarão viúvas e órfãos, os vossos filhos. Se emprestares dinheiro a alguém do meu povo, a um pobre que vive ao teu lado, não sejas um usurário dele cobrando juros. Se tomares como penhor o manto do teu próximo, deverás devolvê-lo antes do pôr do sol, pois é a única veste que tem para o seu corpo e coberta que ele tem para dormir. Se clamar por mim, eu o ouvirei, porque sou misericordioso. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Eu vos amo, Senhor, sois minha força e salvação. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força e salvação. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força, minha rocha, meu refúgio e salvador. Ó meu Deus, sois o rochedo que me abriga, minha força e poderosa salvação. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força e salvação. Ó meu Deus, sois o rochedo que me abriga, sois meu escudo e proteção. Em vós espero. Invocarei o meu Senhor, a Ele a glória, e dos meus perseguidores serei salvo. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força e salvação. Viva o Senhor, bendito seja o meu rochedo, e louvado seja Deus, meu Salvador. Concedeis ao vosso Rei grandes vitórias, e mostrais misericórdia
ao vosso ungido. Eu vos amo, ó Senhor, sois minha força e salvação. Leitura da primeira carta de São Paulo aos Tessalonicenses. Irmãos, sabeis de que maneira procedemos entre vós para o vosso bem, e vós vos tornastes imitadores nossos e do Senhor, acolhendo a palavra com a alegria do Espírito Santo, apesar de tantas tribulações. Assim vos tornastes modelo para todos os fiéis da Macedônia e da Acaia. Com efeito, a partir de vós, a palavra do Senhor não se divulgou apenas na Macedônia e na Acaia, mas a vossa fé em Deus propagou-se por toda parte. Assim, nós já nem precisamos de falar, pois as pessoas mesmas contam como vós nos acolhestes e como vos convertestes, abandonando os falsos deuses para servir o Deus vivo e verdadeiro, esperando dos céus o seu Filho, a quem ele ressuscitou dentre os mortos, Jesus, que nos livra do castigo que está por vir. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia. Vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, disse o Senhor. Que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, disse o Senhor. Aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os fariseus ouviram dizer que Jesus tinha feito calar os saduceus. Então eles se reuniram em grupo, e um deles perguntou a Jesus para experimentá-lo: Mestre, qual é o maior mandamento da lei? Jesus respondeu: Amarás o Senhor teu Deus de todo o teu coração, de toda a tua alma e de todo o teu entendimento. Esse é o maior e o primeiro mandamento. O segundo é semelhante a esse: amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Toda a lei e os profetas dependem desses dois mandamentos. Palavra da salvação.
Glória a vós, Senhor. Irmãos e irmãs, peçamos as luzes do Espírito Santo, todo o povo cantando, deixa a luz do céu entrar, deixa a luz do céu entrar, abre bem as portas do teu coração e deixa a luz do céu entrar. Saudação a Dom Hamilton, bispo de Guarapuava, ao Padre Marlos e na pessoa deles, tantos sacerdotes hoje aqui, religiosos e religiosas, vocês, querida juventude, nesse Dia Nacional do Jovem, e também, como já foi citada, a Romaria da obra Colpe, que ajuda os jovens a encontrar trabalho na vida. Já pensou, jovem, faz a universidade e está sem trabalho? Ou não tem estudo? Obra Colpe. É uma maravilha, irmãos e irmãs. Saúdo a todos vocês, peregrinos de Nossa Senhora. Ela nos ensina a amar a Deus e nos ensina a amar-nos uns aos outros. Saúdo todos que nos acompanham pelos meios de comunicação social. Amor a Deus, amor ao próximo. Sem isso caem todos os mandamentos, não fica nenhum. Sem o amor a Deus e amor ao próximo, a Escritura é enterrada. Sem o amor a Deus e amor ao próximo, nós vamos guerrear uns com os outros e a humanidade fracassará. Sem o amor a Deus e amor ao próximo, a Igreja perde a sua razão de ser. Então, irmãos e irmãs, estamos no coração, na síntese, no núcleo do Evangelho. E se esse amor a Deus e amor ao próximo não acontece nas famílias, vai fracassar também. Então, vamos pedir esta graça de a gente crescer no amor a Deus e ao próximo. Mas isso é possível se eu e você acreditarmos que somos amados por Deus. E essa é a grande notícia. Deus me quer bem. Deus me ama. Deus me conhece desde a eternidade. Eu existo porque sou amado e sou amada. E é assim que nós então somos amados de uma maneira pessoal. Deus ama cada um de nós de uma maneira incondicional. Nos ama desde sempre. Nos ama até o ciúme. Então vamos crer que somos amados. Isso que pede a Bíblia. Filhinhos, crede no amor de Deus. Aliás, toda a Bíblia é a história do amor de Deus, da aliança de Deus com a humanidade. Agora sim, amados por Deus, nós temos a condição de amá-lo. E temos condições de amar-nos uns aos outros, como amigos sim, mas também amar até os inimigos, graças à força do amor de Deus por nós. E é tão importante este amor, que o Evangelho acabou de dizer, não é um amor qualquer não, não é uma coisa superficial, é profundo, amar com o coração, com decisão, com vontade, isto de todo o coração, porque o coração é a sede de nossas decisões e de nossos afetos. E amar com toda a alma. Vocês sabem que a alma está no nosso fio de cabelo, até nos dedão do pé.
Então é um amor total. Não posso amar a Deus pela metade. Amorização de todo o nosso ser. A alma, amar com toda a alma. Amorização de todo o nosso corpo, de todo o nosso espírito. Aí sim, nós vamos vibrar por causa deste amor. E eu quero dizer uma coisa para vocês, que esse mandamento, amar a Deus, Deus não precisa do nosso amor. Ele já é completo, Ele já é feliz. Então por que Ele manda amar? Porque este amor faz bem para você e para mim. É mais um jeito de Deus amar-nos, porque amando a Ele, nós vamos ser mais humanos, mais cristãos, mais gente. Quem tira proveito desse amor somos nós mesmos. Olha, irmãos e irmãs, como Deus investe no amor. E também amar a Deus com todo entendimento. Vamos ler o catecismo? Vamos estudar um pouquinho mais? Vamos melhorar a catequese da juventude para entender o amor de Deus, que é infinito, mas é com todo entendimento, com todo esse esforço, também do nosso estudo, dos documentos da Igreja. E é assim que nós entendemos como Deus investe no amor. Agora, o amor ao próximo, estamos repetindo tantas vezes, ao som dos tanques de guerra, em qualquer lugar do mundo, na Terra Santa ou na Ucrânia, e nós em coro dizemos: somos todos irmãos, não nos matemos, não nos odiemos, somos todos irmãos, e por isso, paz na nossa casa, paz na nossa rua, paz nas nossas cidades, paz em todas as nações, porque nós somos irmãos. E para amar o irmão, a gente precisa compreender, senão nunca vai amar. Se eu não compreendo o erro, a fragilidade do outro, eu não consigo amar. É preciso compreender, é preciso cuidar do outro. A cultura do cuidado, isso vai longe nesse amor fraterno. E também, irmãos e irmãs, a gente acolher o outro na amabilidade. Isso não é fácil, não. Só com o amor de Deus nós temos amabilidade, hospitalidade e não hostilidade. Ah, bendito amor que salva o mundo. Um amor concórdia. Um amor que vai ser a campanha da fraternidade do ano que vem. Uma amizade social. Amar os índios, amar os negros, amar os pobres, amar prostitutas. Amor, amizade social. Para que a terra então seja impregnada do amor de Deus e do amor ao próximo. Então estamos percebendo que estamos na realidade essencial do Evangelho. É uma síntese que Jesus fez, é um resumo que é um grande remédio, uma grande solução para os grandes problemas da humanidade. É o amor a Deus e ao próximo. Não tem outra solução. Vamos nos render ao amor, porque somos amados desde sempre. E por isso, o amor é a grande solução dos problemas sociais. E esse amor a Deus, esse amor ao próximo, ele vai renovar a humanidade. Esse mundo novo que nós esperamos e que está nas bem-aventuranças, e as bem-aventuranças são puro amor. Então, coragem, esperança, alegria, porque tem solução. A guerra não vencerá, o amor vencerá.
E o amor é maior do que a fé. O amor é maior do que a esperança. E é assim que eu quero saudar a juventude, nesse Dia Nacional da Juventude, e dizer aos jovens: Jesus jovem, Nossa Senhora jovem, olha nos seus olhos, para que vocês jovens possam amar Jesus Cristo, amar Nossa Senhora, e então o mundo vai melhorando. Jovem, diz Jesus, eu te ordeno, levanta-te. Se você está caído, a graça, a vitória, o triunfo é levantar. Não fique no cair, no levantar-se. E as mãos do Pai, os braços do Pai, como bom samaritano, nos levantam 1000 vezes se for necessário. Jovem, recomece sempre, sempre recomeçar, não desistir. Pelo contrário, insistir exatamente no amor a Deus, no amor ao próximo. Jovens, vocês têm qualidades, então não percam tempo com as flores que o diabo nos traz. Ele vem com flores, mas é engano. E nós estamos tendo qualidades, jovens. Vocês são verdadeiros forjadores da sociedade no mundo novo. Jovens, tenham boas amizades. Cuidado com a amizade má, porque você, jovem, é importante. E o Papa Francisco diz: sede revolucionários do amor. Jovens, ide sem medo evangelizar. Remai, remai, remai contra a corrente. E só o amor de Deus nos dá força para remar contra a corrente. Silêncio, irmãos e irmãs. Peçamos a graça do amor a Deus e o amor ao próximo. E agora, de pé, irmãos e irmãs, com amor, rezemos: creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Nossa resposta: Senhor, por vosso amor, transformai-nos juntos. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Firmai vossa Igreja em sua missão e que ela, como instrumento de vosso reino, ajude a humanidade a conhecer a verdade do Evangelho. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Fazei com que os cristãos comprometidos com a vida, com a verdade e com a justiça, encontrem em vossa misericórdia e bondade a força de que necessitam. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Inspirai nossas comunidades na alegria da fé, no compromisso solidário e na dedicação em vos servir nos mais necessitados e excluídos. Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Dai vosso divino à juventude e que ela se alegre com vossa presença amorosa e libertadora e sinta vossa ternura e bondade.
Senhor, por vosso amor, transformai-nos. Senhor, paz a Terra Santa e la vença o amor. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Liturgia Eucarística com Cristo ao Pai. Sobre o altar do Senhor ofertamos pão e vinho. Com o pão e o vinho, frutos do trabalho do homem e da mulher, ofertamos a nossa vida, os nossos dons, a juventude do Brasil, a nossa Romaria, tudo que temos, tudo que trazemos ao Senhor. Com o pão e o vinho queremos também fazer o nosso ofertório. Você aqui no santuário, você pode fazer o seu gesto concreto, colocando o seu ofertório nos cofres ao longo dos corredores. E você que reza conosco aí da sua casa, também é convidado neste momento fazer o seu ofertório através do QR Code que aparece aí na sua tela. Na alegria de partilhar o que temos, o que somos, para o bem da igreja, cantemos ao Senhor. Um coração para amar, para perdoar e sentir, para chorar e sorrir, ao me criar tu me deste um coração para sonhar, inquieto e sempre a bater, ansioso por as coisas que tu disseste, eis o que eu venho te dar, eis o que eu ponho no altar. Toma, Senhor, que ele é teu, meu coração não é meu, eis o que eu venho te dar. Orai, orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por Tuas mãos este sacrifício, para a glória do Seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Pai de bondade, no Vosso amor de Pai, acolhei nossas oferendas e elas sejam para a Vossa glória, e para que nos amemos uns aos outros como irmãos, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, que nos ensinou o mandamento de amar a Deus e amar-nos uns aos outros. Por Ele, vós nos chamaste das trevas à luz incomparável, à luz do amor, fazendo-nos passar do pecado, da morte, para a glória de sermos vosso povo, sacerdócio régio, nação santa, para anunciar ao mundo inteiro as maravilhas do amor de Deus e do próximo. Por isso, unindo-nos aos anjos e santos, proclamamos vossa glória, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo é o Senhor. Santo, santo, santo é o Senhor, nosso Deus.
Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam vossa glória. Hosana nas alturas. Santo, Santo, Santo é o Senhor. Santo, Santo, Santo é o Senhor, nosso Deus. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, Pai, o pão da vida, o cálice da salvação, e vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Minutinho de silêncio, peço o Espírito Santo, ele é o amor derramado nos corações. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos unidos e reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com meu irmão Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, nossos familiares, todas as vítimas das guerras e de todos os que partiram dessa vida,
acolhei-o junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Irmãos e irmãs, o Pai Nosso nos ajuda a amar a Deus e nos ajuda a amar o irmão, perdoando. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, Pai, especialmente do ódio. Dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Hoje, excepcionalmente, vou convidar a todos vocês a rezar essa oração da paz da missa pela Terra Santa. Quem quiser, erga a mão direita e rezemos. Senhor Jesus Cristo, dissestes a vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas da fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Digam depois de mim, paz e unidade. Paz e unidade. Segunda vez. Paz e unidade. Terceira vez. Paz e unidade. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Coloque sua mão no coração, porque o sangue do Cordeiro é que traz a paz. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes nós, convidados de Jesus, Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Cantemos. Eu vos dou um novo mandamento, todos, que vos ameis uns aos outros, assim como eu vos amei, disse o Senhor. O corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Chegou o momento de recebermos Jesus na Sagrada Comunhão.
Você aqui no santuário que vai comungar, pedimos a gentileza de você comungar com muita fé, com muita devoção, na frente do ministro. E dê um espaço para o seu irmão, a sua irmã, também receber a Sagrada Comunhão. E você que reza conosco através da rede Aparecida de Comunicação, TV Cultura, faça a sua comunhão espiritual, pedindo ao Senhor para permanecer na sua casa, no seu coração, na sua família. Cantemos. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. O amor é compassivo, o amor é serviçal. O amor não tem inveja, o amor não busca o mal. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. O amor nunca se irrita, não é nunca descortês. O amor não é egoísta, o amor nunca é dobrez. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. O amor desculpa tudo, o amor é caridade, não se alegra na injustiça, é feliz só na verdade. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Se eu não tiver amor, eu nada sou, Senhor. Graças e louvores se deem a cada momento ao Santíssimo Diviníssimo Sacramento. Cada invocação vamos responder: obrigado, Senhor. Como é que é? Obrigado, Senhor. Pela Eucaristia que recebemos. Obrigado, Senhor. Pela Palavra de Deus. Obrigado, Senhor. Pelo primeiro mandamento. Obrigado, Senhor. Pela fé do povo de Deus. Obrigado, Senhor. Pelo Sínodo de Roma. Obrigado, Senhor. Pela presença de todos hoje no santuário. Obrigado, Senhor. Oremos. Alimentados pelo pão da vida, nós vos pedimos a Deus que nos transformemos em Jesus, que recebemos na Eucaristia, Ele que convosco vive e reina para sempre. Amém. Dom Hamilton vai nos consagrar a Nossa Senhora, Mãe do Belo Amor, para que amemos a Deus e uns aos outros. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração,
para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Cantemos, pedindo a sua bênção, acenando para Nossa Senhora. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora Aparecida. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, se nós nos amarmos, o céu é certo. Entraremos no céu porque amamos. Estão cantando Mãezinha do Céu. Mãezinha do céu, eu não sei rezar, eu só sei dizer que eu quero te amar. Azul é teu manto, branco é teu véu, Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Mãezinha, eu quero te ver lá no céu. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. E agora nossas palmas para a Mãe de Deus e Nossa Mãe. Viva Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Viva os romeiros de Nossa Senhora! Viva! E a você que rezou conosco aí da sua casa, através da Rede Aparecida de Comunicação, através da TV Cultura, muito obrigado pela sua presença. Vamos continuar rezando, louvando o Senhor pela intercessão da Senhora Aparecida. Cantemos nosso canto final.